Olímpia é uma das caçulas, é uma das três estâncias que nasceram no ano que se encerrou. E nós tivemos a oportunidade de vivermos aqui em Olímpia a primeira reunião ordinária da Precesp nesse ano de 2015. Realmente foi um grande sucesso. Olímpia recebeu a Precesp com os braços abertos, com o coração aberto. Foi uma reunião com uma participação maciça dos nossos municípios. Começou bem a gestão do nosso presidente André. Eu saio daqui muito animado, uma reunião de altíssimo nível, de muita qualidade. A Precesp começou o ano organizada, unida e lutando já pelo interesse dos municípios estâncias turísticas de todo o nosso estado. As 70 estâncias do estado de São Paulo precisam mais do que nunca dessa integração, dessa união de forças. E Olímpia foi a sede deste start, onde é recepcionado ali pelo prefeito Janinho, com a presença dos demais prefeitos. Bom, é um ano de muita felicidade. A gente abriu o ano de 2015 com a primeira reunião ordinária da Precesp, Olímpia sendo sede. Nós que ainda somos neófitos como instância turística. Para mim é um motivo de muito orgulho e satisfação receber aqui todos os prefeitos da Precesp, secretário de Estado, todas as autoridades, e poder sediar esse encontro maravilhoso dessa grande entidade do turismo paulista que é a Precesp. Sim, Olímpia, instância recém-ingressa, né? Nesse seleto, diria esse seleto grupo de municípios, em que se preocupa com as adequações de seus municípios para que possam receber bem os turistas. E esse é o intuito das nossas reuniões, da nossa associação, para que os prefeitos estejam alinhados, que os prefeitos estejam antenados com a situação do mercado, com eventuais situações que possam surgir aí ao longo do mandato. É muito importante. A expectativa já não é mais nem expectativa, é uma realidade, porque o evento é um sucesso, com a participação de grande maioria dos prefeitos, dos secretários municipais de turismo, do secretário estadual de turismo, alguns deputados, né, estaduais. Eu vim aqui como deputado federal até para fazer um anúncio da frente parlamentar de apoio ao turismo que nós montamos lá em Brasília. Nesse curto espaço de tempo, já consegui mais de 240 assinaturas dos deputados para formar a frente parlamentar de apoio ao turismo no Brasil todo. Primeiro, um privilégio estar aqui na primeira reunião da Precesp de 2015, parabenizar o prefeito Bozola, juntamente com o Zup e toda a equipe, fazendo uma integração, mostra a força do associativismo, todas as instâncias presentes, mostrando, articulando em conjunto, junto com deputados estaduais, deputado federal, o secretário de Estado, mostrando o que a Precesp pode fazer realmente para formar, fortalecer o turismo do estado de São Paulo. Olha, o evento da Precesp hoje aqui começou com pé quente, né? Começou com águas quentes, inclusive. O que faz com que o recorde de público que está hoje aqui entre prefeitos e secretários de turismo demonstra a importância que existe nessa associação. A presença do secretário de Estado de Turismo também se torna importante para ele entender exatamente como é que essas instâncias funcionam, qual que é a dinâmica do turismo no interior do estado. E Olímpia tem demonstrado pela sua capacidade um potencial enorme de ser a capital do entretenimento no Brasil. Música.